Olá, tudo bem com você? Olha aqui o que eu trouxe para você para nossa aula de sexta. Essa bolsinha que é uma gracinha no modelo bucket, também conhecida como bolsa saco, onde eu vou te ensinar de uma forma muito fácil, nem utilizando forro estou utilizando. Você vai ver que delícia de fazer essa peça. E se você está chegando agora no canal, não me conhece ainda, eu sou Luciene Ferretti do nosso ateliê Luciene Ferretti. E eu quero também te encontrar lá no meu Instagram, Luciene Ferretti Ateliê. E aí, você gostou da peça de hoje? Acha que outras pessoas também podem gostar? Então já curta esse vídeo, é muito importante sua curtida aqui. Compartilha e se inscreva aqui no canal, porque como você sabe, ou se você não sabe ainda, toda sexta-feira nós temos aula. E se você já está aí se perguntando aonde estão as medidas, aonde estão os moldes, como sempre eu explico para você, ou para quem está chegando agora aqui no canal, que os moldes e medidas eu disponibilizo primeiro no meu grupo no Facebook, Nosso Ateliê Luciene Ferretti, e depois eu disponibilizo também no meu blog, o Nosso Ateliê. É só acessar que está tudo prontinho para você. Mas, como eu falo muito pra caramba, vamos já para nossa aula de hoje. Vou começar aqui, ó. Vou mostrar para você o material que eu estou utilizando, que é o Soft Color. Esse aqui é do Universo da Arte. Você pode escolher a cor da sua preferência e lá no molde você vai ver essas marcações aqui, tá certo? Que é onde eu vou fazer, né, as aberturas aqui, colocar o ilhós. Então vai estar marcadinho direitinho aqui no molde. Você vai fazer essas marcações. Aí, olha, eu também marquei aqui o meio, tá? Dobrei assim, ó. E marquei o meio aqui embaixo, nas duas partes. Então, eu vou pegar, olha, as duas bases, colocar direito com direito. Olha os piques aqui já juntinhos. E vou passar a costura nas laterais. Essa marcação aqui, ó, vai estar também no molde, que é um pouco mais que um pezinho de máquina. Vou começar e terminar com o retrocesso, tá costurando bem em cima dessa marcação. Você pode colocar os prendedores para estabilizar essa peça. Já aproveita, vai tirando o excesso de linha, tá? Aqui, ó, a tesoura também que eu tô utilizando é do Universo da Arte, linda, né? Assim como todo o material dessa aula. Agora, eu vou posicionar o fundo da bolsa. Esse aqui, ó, essa parte aqui que você vai encontrar circular no molde é o fundo, que está marcado os piques, ó, nos meios todinhos, os quatro meios com o pique. Então, eu vou pegar o direito e vou colocar com o direito aqui. E vou passar uma costura aqui, ó, unindo esse pique. Tiro da máquina, vou pegar o outro pique aqui e vou unir com esse outro aqui, ó, pique com pique. E novamente passo a costura daqui. Olha, já uni esses dois. Agora, esse outro aqui eu vou unir na costura, tá vendo? Nessa junção da costura aqui, que é o meio. Primeiro você abre a costura aqui, ó. Eu abri a costura, por isso que você tem que dar bastante retrocesso e passa a costura aqui, unindo o pique à costura. E vou repetir o mesmo procedimento aqui do outro lado. Todos os cantinhos, tá? Todos os meios já estão presos. Agora eu vou fazer a costura em toda a volta. Eu preciso fazer essa costura por essa parte aqui, não pelo fundo, tá? É pelo corpo. Então, eu vou posicionar a bolsa aqui, ó. O corpo dela aqui, vou colocar um pezinho de máquina, assim, ó, dá para você ver melhor. Já baixei aqui a agulha e vou começar a costurar, certo? Dando toda a volta, a distância é um pezinho de máquina. O ponto que eu tô utilizando é um pouquinho maior que o 4, tá quase 4,5. Ó, chegou aqui na junção, eu abri a costura direitinho, já estava aberta, né? E vou acomodando. É um material bem maleável, você consegue ir acomodando ele. Aqui, ó, já concluí a costura.
Agora, eu vou fazer o acabamento aqui com o viés, tá? Pode ser o viés vermelho, pode ser o viés preto, viés que você tiver aí. Eu estou utilizando dessa vez o viés de gorgurão, que é esse aqui que tem essa marcação aqui no meio. Mas também pode ser o de algodão ou o viés de boneon. Eu dei uma selada aqui com o isqueiro para ele não ficar desfiando e vou dobrar assim, colocando proporcionalmente, metade para um lado e metade para o outro. Tá, ó, já concluí aqui, ó, passei todo o viés. Aqui na lateral não precisa, mas se você achar que é necessário, pode passar também. Agora, vou virar para o lado direito. Agora, eu vou preparar aqui o fechamento, tá? A tira de fechamento, conhecida também como enforcador. Ou seja, eu cortei o material com 2 centímetros de largura e 80 centímetros de comprimento. Já passei a colinha de contato aqui, ó, toda a extensão do material. E vou fazer o seguinte, vou unir assim as extremidades, como se estivesse beijando, tá bom? Ó, de fora a fora. Olha aqui como é que ficou, ó. Já tá dessa forma. Agora eu vou passar a costura aqui, ó, em toda a extensão da peça. A costura que eu vou passar aqui, ó, mais próxima da extremidade aonde teve a união, tá? Que fica aberto aqui. A costura é feita. Aumenta o ponto, tá? Pra ficar assim bonitinho, pode colocar o ponto 5. E se você tiver dificuldade também em costurar, pode utilizar o pezinho de teflon para correr melhor aqui no material. Agora você vai preparar o passante, ó. Cortei no material 3 centímetros por 8 centímetros e vai fazer isso aqui, ó. Você vai dobrar, sobrepondo as pontinhas assim, ó. Vai sobrepor e passar uma costurinha aqui, bem no meio, unindo essas duas partes. Já adiantei esse passo. E lembra aquelas marcações, ó? Os furinhos aqui já estão feitos. Como que foi feito esses furinhos? Com essa ferramenta aqui que chama furador, ó. Tá até aqui, ó. Tá vendo o material aqui? Que você vai fazer o seguinte. Você vai posicionar aqui. Vai colocar na marcação. E você vem, olha, com o martelo mais pesado. Não é aquele bonitinho delicado, não. Porque senão não aguenta para poder furar, tá bom? E você vai fazer todos os furos aqui, ó. E aqui, ó, nesses furinhos, onde vai posicionar o ilhós, tá? De acordo com o tamanho, você vai colocar a matriz tudo direitinho. Mas se você não tiver, você já pode utilizar esses furinhos, onde você vai estar passando aqui, ó, a tira de fechamento, que é o enforcador, tá? Da peça. Então, se você não quiser utilizar o ilhós, você já pode utilizar os furinhos assim. Mas é necessário fazer com a ferramenta para que ele fique bem certinho assim, tá bom? Proporcional, certinho, bonitinho. Veja aqui, olha como que fica bonitão assim, ó, com ilhós. Fica outra coisa, né? Fica maravilhoso. E o tamanho desse ilhós aqui é o 10, tá bom? Que você tem que ter a matriz certinha para colocar. Agora, deixa eu te mostrar aqui a alça, como é que eu fiz. Ela tá cortada aqui, ó, com 2 centímetros de largura, 1,20 de comprimento, mas aí você pode fazer, né? Adaptar o tamanho que você achar melhor. E olha aqui, ela tá dupla. Eu passei cola nas duas partes do material, tá? Tem aqui desse lado, e uni, tá vendo? Dela ficou uma alcinha assim, ó, dupla. E para o suporte de alça, a mesma coisa. 2 centímetros, ele duplo assim, colado com a cola de contato, por 30 centímetros. E eu vou te mostrar aqui, ó, como que você vai fazer a costura. Tá vendo as linhas aqui, ó? Tá sobrando? Porque eu fiz o seguinte, ó. Do topo aqui do meu suporte de alça até onde inicia a costura, tem 3 centímetros. Você pode fazer um pontinho aqui com grafite para você saber onde começa. Daí você vai com essa costura, ó, todinha volta, vem aqui, ó, tá? Continua a costura aqui e sobe. E vai parar também a 3 centímetros do topo. Então, o que que você faz?
Do topo até aqui, marca 3 centímetros, do topo até aqui, 3 centímetros. E você faz essa costura em formato de U, ó, todinha a volta. Olha aqui, você vai repetir esse processo na alça, tá vendo o pontinho aqui, ó? Daqui até aqui eu fiz o pontinho aqui também. E agora eu vou fazer o quê? Vou passar a costura todinha aqui, ó, toda a extensão. Chega aqui, eu viro e continuo aqui do outro lado, concluindo e parando aqui no pontinho que é a marcação de 3 centímetros. O que que você faz? Aumenta o ponto da máquina para um ponto 5 e você não precisa começar a terminar com retrocesso, você vai deixar a linha grande, assim, tá vendo, ó? Tá vendo? A linha fica assim, grandona. Olha aqui, ó, tá vendo aquelas linhas grandonas? Você passa para um lado só, tá vendo? As duas vão ficar do mesmo lado, só passar. E queima agora, tá? E vai fazer o seguinte, vai passar a cola aqui pra ela depois não soltar. Vai fazer isso aqui no suporte e aqui na alça também, ó. Que eu já costurei, tá vendo? Tá adiantando aqui pra você, ó. Já tá todinha assim, olha como que ficou aqui nessa outra extremidade. Colinha já passada nos dois. E aonde é que eu passo essa cola? Eu pego a linha, tá? Passo por cima da linha. E naquele espaço de 3 centímetros, ó. Tanto na alça como no suporte. Só isso, tá? Passa por cima da linha e preenche todo espaço que não tinha costura aqui. Aquele espaço de 3 centímetros. E aqui na bolsa, olha aqui. Na junção da costura, também já passei cola de um lado e passei cola também do outro lado. A cola de contato forte. Aí, ó, você vai pegar depois que secou a cola, colar aqui, ó. Esse aqui é o suporte de um lado e do outro lado você cola aqui a alça. Mas faz o seguinte, tá? Faz um lado de cada vez. Primeiro cola um lado e costura, depois vem aqui, cola o outro lado e costura também. Nessa partezinha aqui, ó, onde não estava costurado, que eu mostrei pra você onde tá a cola. É só esperar a cola secar e posicionar. Olha aqui a costurinha como é que ficou naquele 3 centímetros, ó. Fez o retângulo aqui, tá vendo? E do outro lado, que também foi colado, a mesma coisa, fez a costurinha aqui. Agora, se você quiser colocar rebite, beleza, pode colocar também. Aqui está a alça, e aqui, ó, no suporte, ó, que eu coloquei uma fivela, tá? É só dobrar, fazer aquele furinho da mesma forma que eu fiz, e colocar essa fivela aqui. E desse lado, ó, fechou com rebite. Fica uma gracinha, né? Agora aqui do outro lado, ó, da alça, ó, ela tá presa lá, né? Ela tá costurada aqui. Na outra extremidade, olha só. Você coloca daqui do topo até aqui, mais ou menos 6,5 centímetros. E entre um furinho aqui e outro, que esse aqui foi o vazador número 3, tá? Um pouquinho menor que o outro, tá vendo? Eu coloquei 2,5 centímetros. Daqui pra cá, 2, daqui pra cá, 2, e assim foi. Concluindo aqui, ó, 4 furinhos, tá bom? Da mesma forma que eu mostrei pra você. Colocando a base, o furador e aquele martelinho pesado, tá vendo, ó? Ficou dessa forma. Aqui, ó, abri assim, você vai pegar, colocar no central, passar aqui. Ou seja, ó, 1, 2, 3 pra cá, 1, 2, 3 pra lá. E vai passar em toda a volta. Já passei em todos. Lembra aqui o passante, ó, que eu costurei ao meio? Já passei aqui também, ó. E agora você vai puxar aqui. E aqui está, olha aqui, prontinha. Passei aqui, ó, tá vendo? E ficou muito lindinha a nossa bolsinha. Ó, daí você faz o seguinte, ó. Você dá um nozinho aqui na pontinha, que vai ficar bem graciosa a nossa bolsinha. Viu só? Que rápido, que fácil, ah! Rapidinho, com um pouquinho de material, você vai fazer um monte de bolsinha pra você. E é muito importante que você faça as bolsas que eu ensino aqui no canal, as peças, e você compartilha nas suas redes sociais e me marca, porque eu vou amar ver a peça que você fez. Então, eu vou esperar você na nossa próxima aula de sexta-feira. Muito obrigada, grande beijo e até mais!